Great balls of fire! Chegando aqui, ó, aí, ao último baú do ano de 2011, né, num dia diferente hoje, nessa terça-feira, já ia falar segunda, nessa terça-feira, começando, era pra começar mais cedo, mas começou, acabou começando mais tarde, no horário normal quase. E hoje a banda do baú, fazendo a noite de vocês, roqueiros, mais feliz, não é não? Estamos aqui com a Suspicion Band, né? A banda do Eric Presley, fazendo aí um rock and roll nos vocais agora aqui em Ripoll. Apresentar a galera da Suspicion Band, no contrabaixo Diego Marques, na batera Sérgio Júnior e nos backing vocals Bia, é a Beatriz Fornaciari. Estamos falando de rock and roll hoje aqui, com a presença de Henry Poole, fazendo aí os clássicos do rock. Ok. Vamos de Johnny B. Good. Ok. I need to get you more.
baú do rock, com a banda do baú aqui, fazendo os clássicos do Elvis Presley, óbvio. Hoje pra vocês, Henry Paul, daqui a pouco Eric Presley. Eu queria chamar o meu parceiro Marcelo Canteiro pra perguntar algo sobre o chat. Como é que tá aí, Marcelão? Boa noite, a equipe da TV SBL. Boa noite, o chat tá bombando aqui, pessoal reclamando muito do atraso, né? Mas todo mundo entende que o Eric tava fazendo o cabelo, então ia demorar mesmo, né? Então quer dizer que tá desculpado. Galera, já quando o Eric participa do baú, a tolerância é de 2-3 horas aí no mínimo ali. Comer para o início do programa. Bem, mas nós temos aqui no chat muita gente aqui. Deixa eu ver se eu consigo falar aqui. Desculpa se eu pular alguém. Adriana Bertin, Ale Dixon, o Luciana K, Luciano da Tupã, que esteve aqui agora há pouco, já chegou abraço em casa. A Samantha, a Sayuri, e mais gente aí que eu não sei, agora consigo ver aqui. Mas pessoal dando boa noite. A Samantha falando, saudades do Henry Paul, Johnny, a música que vocês cantaram, ali Dixon aqui, eba. O Luciano da Tupã falou também, se o Wendel tivesse com a barba branca, ia fazer um pedido pra ele. E eu já disse pra ele que gordo você já tá mesmo, só falta a barba branca. Falou, olha lá, o Marcelo e o Badawi para dar a mão, os dois. Rasgado. Tamo rasgado. Esse negócio de ser tanquinho é coisa pra gente pequena, entendeu? Sou uma máquina de lavar de 12 quilos, né, amor? Isso aí. Bom, vamos dizer boa noite ao pessoal do chat aí, né? Primeiramente. Endel é a Lu aí da rua. Quem que é? A Luciana K falou. Endel é a Lu aí rua. Parabéns. Da rua. Eu não entendi. Tenta mandar alguma coisa assim que eu possa captar mais fielmente o que você quis dizer aí. Mas bem, seja bem-vinda, né? E todos vocês do chat aí, parabéns mesmo. Obrigado pela participação no chat. Samantha, Adriana, Alê, o Luciano da Tupã, né? Vamos falar então. Filha da Tiana, ajudou? Ah, ajudou, claro. Bom, faz tempo que não nos falamos, né? Bom nos falar aqui. Muito feliz por. Pela sua presença aí no chat do Baldo Rock. Baldo Rock acontece de segundas-feiras intercaladas e só hoje, excepcionalmente, nessa terça, para fazer o último baú do ano. Eu não sei quem está me pegando hoje aqui, se é a Débora ou se é a Miriam. Tá. Sou eu. Aqui, Miriam, Marcelo, aí é osso, hein? Então é ali ó, que eu tô. Galera, esse hoje foi um meio diferente, com atraso por causa do Eric Presley, é lógico, e estamos aí fazendo mais um baú, ele está quase pronto, hein? Daqui a pouco, direto do além, o nosso rei está chegando aí, está com visual novo, está bonito na foto. Deixa eu falar, a Luciana falou que está em Aparecida vendo o programa. Meu, muito legal, hein? Ainda bem que você apareceu. Reza por nós aí. Pode crer. O baú fazendo então rock and roll para vocês, e vamos aí então com homenagem a Elvis Presley. Viva Elvis! Bob Bob Lil Mom La Plain Yeah.
Suspicion Band para fazer vocês mais rock and roll aí do chat. Agradecer mais uma vez ao Comercial Tupã. Estamos aqui, ó, com o endereço dos caras, vocês que querem acessórios, né? Hoje vamos sortear aqui um porta-baquetas, hein, pra galera aí. Já um sorteio de porta-baquetas direto da Tupã, certo? Firmão, aqui, ó. Comercial Tupã fica na Avenida Paranaguá, número 1944, Ermelino Matarazzo. O telefone 2546-6149. 2546-6149. E www.tupamusical, sem acento, tupamusical.com.br. Daqui a pouco, o sorteio de um porta-baquetas. Aqui, ó. Tem um estojinho aqui para guardar o chave de afinação, guardar a chave do carro, carteira, paranga, o que for que tiver aí, que quiser guardar, pode guardar aqui, ó. Aqui também um esquema legal, ó. Muito louco, hein? Eu vou concorrer também, certo? Daqui a pouco o sorteio do porta-baqueta da Tupã. Marcelo Canteiro. Não é sorteio, né? Vai ter que responder alguma pergunta aí, que nós vamos fazer, não, né? É uma promoção, né? Uma brincadeira aí que nós vamos sortear para a melhor resposta da minha pergunta, é lógico. E já falando, o Luciano está aqui no chat, ele não pode participar, hein, Luciano? Não vale, hein? Não vale colocar o nome de Luciano aí e participar, hein? Olha lá, hein? E tem mais gente aqui, ó. Entrou uma outra Samantha aqui, ó. Samantha Reis também está aqui no chat, aqui, ó. Falou que está, o som está bom aí, está tudo bem. E tem uma aqui, H20 ou H2O. Avisa o Sérgio Sobrinho que ele está um gato. Eu acho que ela precisa de óculos. Olha o gato Félix. É isso aí. Galera, o rock and roll não para no baú. E vamos
com um momento esperado aí do cara que tá vindo diretamente das escadarias do céu. Presley e Henry Paul. Boa noite. Bacana pra caramba aqui.
Meu, se divertindo a beça aqui com a Suspicion Band e os dois juntos, meu, muito legal. Fazendo as duas fases aí do rock and roll, do rockabilly, né? Fizemos já com o Henry. E agora vamos colocar o Henry numa fria aqui, né? Fazer um som mais... O Henry, quando tá tocando um som rockabilly, a galera sempre fica Suspicion Mind, Always on my mind. E não é, a galera não entende que não é a mesma coisa, meu. O Henry Paul Trio faz uma pegada mais... Eu vou te cortar, porque rockabilly, eu, né? Deixa eu cortar você, porque eu já vi ele cantando essas músicas também, tem no YouTube, né, o Henry Paul? Não, sim, lógico. Ele canta tudo do Elvis, mas não a banda, né? A banda não faz. Às vezes quando eu tô num show do Henry Paul Trio, a galera fica pedindo pra caramba lá, mas não é. Hoje ele tá na roubada aqui com a gente. É isso aí. Muito legal essa confraternização de final de ano aqui do Baú do Rock. Dando até presente, eu sou o Papai Noel e eu vou dar um presente terceirizado da Tupã, um porta-baqueta, hein? Já os caras vão fazer uma pergunta aqui pra sortear isso daí. Beleza, galera? É isso daí. Hoje uma visita ilustre, Leandro Tocha tá aqui, o Evandro Tocha tá aqui com a gente nos bastidores. Muita gente lá fora esperando o Tocha sair para pegar as assinaturas. Já o Tocha tá lá embaixo doando pra galera aí as assinaturas, né? Não? Firmeza. É isso daí. Vamos de rock and roll então. Bom, galera, aqui é o Eric Presley. Pode falar um alô pra galera aí, Eric. Bom, de início, quero agradecer mais uma vez TVSPL pelo convite. Mais uma vez aí dando uma força enorme nessa minha empreitada. Não foi a TVSPL que convidou, não. Foi o Baú do Rock. Não, mas o Baú do Rock é terceirizado, o Enio aqui. Mas a ideia foi minha. Isso não, é nepotismo. Isso é nepotismo, hein? O Enio me trouxe... Eu sou diminuído aqui, cara. O Enio me trouxe umas 10 vezes aqui já e falam que, pô, é porque ele é seu irmão e tudo mais. Eu até falo, pô, não vou. Mas, CPI verdade, na TVSPL. CPI, vamos abrir uma CPI aí. Vai acabar em pizza, como sempre, lá na Iara. Vai acabar em pizza lá na Iara. Bom, inicialmente eu quero agradecer a todo mundo que tá aí no chat, né? Hoje o Baú do Rock em horário diferente e dia diferente. E dizer que cometeram uma injustiça, que a culpa não foi minha, não. de hoje ter atrasado. Antigamente era, hoje não. Né? Tava... É pra acertar, fazer um som bom aqui pra vocês, é necessário aí um tempo. E como a gente tava aqui desde a 1h, a gente conseguiu deixar agora aí o som bom pra vocês. É, eu vou dizer uma coisa, o pessoal da técnica que amou. Você, né? Passou o microfone todinho e entrou pra cantar com outro. Eu sei. Acontece, são coisas da TV. Gente, agradecer. Agradecer a Suspicion Band, que... O Sérgio, por exemplo, ele só ficou sabendo ontem, porque ele não viu o e-mail. Mas todo mundo chegou, todo mundo tá aí. Agradecer mais uma vez. E, pô, primeira vez que eu faço um som aqui de Elvis junto com o Henry. Cara, pra mim é uma... Eu que acompanho o Henry, pô, uma cara já nas noitadas aí do Metropub, de Rockabilly. É uma satisfação muito grande dividir aqui com ele o programa, fazendo aí, rockabilizando e fazendo um pouco da memória aí do nosso querido rei do rock. Ó, e tem dura aqui pro Henry Paul pra ele mandar beijo pra Drica, viu? Já cobraram aqui. Manda beijo pra Drica. Drica? Tá. Quem é? São 25 anos juntos, hein? É, manda um beijo pra Drica. Ela não tá. Se ela estiver me ouvindo, ela estiver tomando cerveja, ela dá uma olhadinha no chat lá e manda um beijo pra mim também. Eu vi 25 anos. Bacana pra caramba isso daí. Galera, muito legal. Muito uma legal. Honra mesmo também. Mais uma vez, eu participando com o Henry aí, do Baú. E, meu, demais, eu que a cada vez que eu vejo no YouTube o Henry fazendo som com o Slim Phantom lá, nossa. Aquilo é emocionante. E a cada vez que eu vejo o cara fazendo um som na virada cultural com a batera do Stray Cats, meu, e eu falo que o cara tá aqui do meu lado tocando, a Bia também tava lá na virada, ela viu. Você tava lá também? Foi a maior emoção da vida, né? Nossa Senhora. Marcelo, pronto. Agora está com o microfone. Agora eu realizei o seu sonho. Agora tive que ligar aqui de novo, que tinha desligado já essa porcaria, né? Isso aí, Marcelo. Olha, quem mandou você mandar beijo pra Drica foi a Samanta, aquela que cobrou, viu, Henrique? Samanta, né? Ah, tá bom. Samanta é forte. Bem, tem recados aqui, ó.
H2O nem parece mais tão gordinho. Não sei quem, pra quem ela tava dizendo isso aí, né? Mas ela falou isso do Sérgio, deve ser o Sérgio, sei lá. Samantha Reis, é verdade, o tempo que ele ficou desaparecido, ele pode emagrecer um pouco. Ele foi para um spa. Acho que é do Elvis isso aí, ó. Sei lá. A H2O falou, quero ir no próximo show dele. Finalzinho no finalzinho. Do Henry? Do Elvis? O Henry é bom, hein? Eu também. Eu nem vou dizer uma coisa, é dois shows fantásticos. Eu vi já os dois e vou dizer. A única coisa ruim é o cara da Echarp pra minha mulher, né? Isso aí não sei não, meio estranho, né? O Marcelo, fontes confiáveis me informaram que o Marcelo dorme com a Echarp. Eu piquei a Echarp e joguei fora. Ficou. Vou falar que você ficou. E a Eric, e a Lu, filha da Tiana, parabéns. Muito bom, hein? Também parabéns pelo baby. Ah, muito obrigado, Lu. Nossa, faz tempo que a gente não se vê. Mudou lá pro interior lá, né? Aí, poxa, manda um abraço aí pro Ney. E um beijo do seu baby também. Meu baby aí tá vindo, né? Tá vindo. A partir de segunda-feira talvez eu saiba o que vai ser. Se vai ser um Elvinho ou se vai ser uma Elvinha. Não tem mais surpresa não, porque quando a Lívia vem aqui só tem surpresa, né? Hoje então, a última vez que a Lívia, que a minha esposa veio aqui, eu fiquei sabendo que ia ser pai ao vivo. Então, imagina como foi. Então, hoje não tem surpresa não, né? Tá bom. O grande Tocha. Putz. É uma grande surpresa. Né? Essa é uma grande surpresa, realmente. Vamos aí. Vamos fazer um pouco mais de Elvis. Lord of Wires, I feel my temperature rising. Higher and higher, it's pouring through to my soul. Girl, you wanna set me on fire. Hell in a flame, I know we can go. Because the gas is really higher. Sweet soul on the fire. I feel my temperature rise. Gata quinta aqui, não vai mais, não para mais. Então vou falar aqui, vou deixar uma pergunta então para fazer uma, falar dessa promoção aqui do Porta Baquetas da Tupã. Deixar uma pergunta bem difícil para a galera sobre Elvis aí. Quem vocês dois deu alguma dica? É uma pergunta que a galera tem que caçar mesmo assim, para caçar para ganhar o Porta
cabeça, baqueta. Uma difícil, bem difícil. Fala aí, Henrique. Bom. Qual é a primeira gravadora que Elvis Presley participou? Cara, parece brincadeira, mas eu pensei nessa pergunta. Não estou brincando. É porque a gente está na mesma sintonia. Eu não estou brincando. Pensei nessa mesma pergunta. É que ele está atrás de você aí, por isso. Então, você vê, olha que privilégio. Olha que privilégio. Deixa eu só falar uma coisinha também aqui, pessoal. Aproveitar quem está vendo aí o Baú do Rock. Lembrando que dia 17 de dezembro agora, sábado, tem SPL Trash no Splash Bar, Avenida Amador Bueno da Veiga, 2815. Tá todo mundo convidado para ir lá, curtir lá os meu aniversário de tudo 15 anos. É aniversário do Marcelo de 30 anos, então isso, tudo sim. Na conta do Marcelo. Quem me encontrar lá ganha um prêmio. Vou dar um beijo e um abraço. O que foi? Bom, então somos nós, né? O apresentador deu linha. Bem, somos... então, sábado, dia 17 agora de dezembro de 2011, porque pode estar vendo, não sei quando vai estar vendo, até quando vai ter isso aí no ar, né? Verdade, né? Então, vamos lá, SPL Trash, todo mundo da TV SPL vai estar lá, Mulher Maravilha, Pikachu, o Wendel falou que vai, o Tocha, o Eric... Todo mundo, só o Henry Paul falou que não vai porque ele tem show nesse dia, tá querendo dar mancada com a gente aqui, ó. Tem show, velho. Então, galera, só reforçando a pergunta aqui que o nosso querido Henry Paul fez, qual o nome da primeira gravadora que lançou o Elvis, que o Elvis participou, e quem responder certo, a primeira pessoa que responder certo ganha aí o porta... então, ganha o porta-baqueta da Tupã. O Marcelo me tesourou. Né, Marcelo? Bom, então, é isso, né? Pois é. Então já vou aproveitar. Galera, quem quer saber aqui da agenda, o Henry Paul vai falar a agenda dele também. Eric Presley e Suspicious Band. Vocês aí. Janeiro. Esse aqui é a última apresentação, sim, livre. Eu tenho uma festa ainda, mas é fechada. Essa aqui é a última apresentação livre desse ano, depois umas férias aí, né? A gente vai pro Havaí. Aloha from Havaí. Dia 7 de janeiro estarei no Artilheiros Bar, lá na Vila Madalena. Sábado, 14 de janeiro, estarei Morada Rock Bar, na Ticuatira. No outro sábado, dia 21, Metro Pub, Velho de Guerra. E no outro sábado, 28, estarei Isis Rock Bar em Santana. Todas as datas estão com o endereço direitinho, a entrada e horário, lá no Facebook. Só procurar lá o Facebook pela TV SPL, pela Gazeta, pelo Baú do Rock. Vai me encontrar lá, Eric Presley. E agenda, Henry. Bom, Henry Paul Trio ainda tem alguns shows esse ano. Nós vamos fazer agora no próximo dia 17 no Metro Pub. É uma casa em comum aqui que a gente faz o som, né? Vai estar vazia. Dia 17 vai estar vazio. E dia 22 estaremos novamente no Metro Pub, que a gente toca quinzenalmente nas quintas-feiras. Né? Aí vai estar cheio. Dia 24 de dezembro, nós vamos tocar no Inferno Clube, na Rua Augusta. Certo que vai ser, mais ou menos 25, são as 2 horas da manhã. E vai ser o meu aniversário. Vou passar de maior. E dia 30 de dezembro, vamos tocar no Sans Jones. Lá na Itapura, no Tatuapé. Bem, já tem gente aqui que respondeu a pergunta aqui, ó. Não, mas não vai responder agora. Não vai responder agora? Não, deixa um clima. Tá bom. Deixa um clima aí. Bem, mas a Samantha fez a pergunta aqui. Endel, pergunta quem foi o último personagem a sair do celeiro. Pode crer. Vai, tudo bem. A galera que tá acompanhando o Walking Dead, a série aí, certo? No último episódio, qual foi o último personagem a sair do celeiro? Vai ganhar uma aula na ELM Escola de Vai Música. Vai ganhar lá uma aula experimental lá. Gostando, fica lá, né? E eu tô combinando com o Henry Paul aqui. Aulas, quem quiser aprender aí, de repente, as técnicas para rockabilly, vai estar podendo aí falar com o Henry Paul logo mais. Aí estamos combinando alguma coisa aí. E mandar um abraço também pro Ganja Billy, do Oscar Face na área. Abraço a todos. Ao Granja. Grande. Foi ele que respondeu. Beleza, já, então pergunta. Não sei se está certo, porque eu não sei a resposta. Dá um Google aí, Marcelo, você. Google aí, Marcelo.
Fala um pouquinho aí. Fala da venda do baú também, que eu preciso ligar minha guitarra. Galera, o baú do rock, Ender Magalhães e seu baú do rock, coincidentemente, estará todas essas datas que eu falei pra vocês do Elvis, ele estará junto. O baú do rock vai fazer a abertura da noite dos shows e depois Eric Presley e Suspicious Band. Então, são todos os sábados de janeiro, tá? Dia 7 no Artilheiros Bar, dia 14 Morada Rock Bar aqui na Ticuatira, na Penha, dia 21 Metro Pub e dia 28 no Isis Rock Bar lá em Santana. E quem quiser aí contratar aí Eric Presley e Suspicious Band, 011-6400-6140 ou pelo Facebook, pode falar com a gente lá. E contato, Henry? O contato você vê com 2048-3491. Falar com a Drica. Produtora Drica. Prontinho, Henry? Então vamos aí. Foi. Isso aqui é das antigas. Mulherada gosta dessa aqui, hein? Kiss me quick, and it's your hand, stranger.
dizer aqui, né, vamos ver aqui as respostas da pergunta que o Henry Paul fez sobre a primeira gravadora que o Elvis participou. Pode mandar, Marceleza, em sua ordem real aí. Quem respondeu foi o... Cadê aqui? Ah, já perdi. Ah, vamos fazer, deixa, vamos perder o prêmio então. O Ganja Billy. Ele respondeu que foi a Sun Records. Muito bem, correto a resposta. Sun Records foi a primeira gravadora que o Elvis trabalhou, fez a primeira gravação dele e foi a gravadora que lançou o Elvis aí pro mundo da música. E ele falou que essa pergunta ele sabia bem antes dele nascer, ele já sabia a resposta. Olha aí, isso aí. É porque ele é rocker. É, lógico. E a Samantha também falou, diga ao Henry que curtiu o novo visual dele de costeletas. Ah, pensei que era com... Com o meu chapéuzinho aqui. Oh, ficou muito louco mesmo. É. Mas hoje temos dois Wolverines aqui, pessoal. Tá muito louco. Dois Nazi, dois Wolverines, dois Elvis Presley. E um Papai Noel, Wendell Magalhães. Só falta a barbinha branca. Meu Jabili, você foi um bom menino na sua casa, na escola. Não respondeu aos pais. É. Ó, você respondeu aí certinho, nosso camarada aí da banda Oscar Face, né? O Daniel Ganjabili. Bem, ele já sabe onde que é a TV, que a semana passada ele tocou aqui, então ele pode vir retirar. Você pode vir retirar o seu porta-bagulho, tá? Dá pra guardar a baqueta, carteira, o dinheiro, o cachê do show, certo? E as baquetinhas aqui no esquema, falou? Você respondeu a pergunta aí. A Samantha está me xingando de juiz ladrão, injusto, porque ela colocou assim, posso dar a resposta? Mas não deu. Quem deu foi o cara. É. Briga com seu amigo aí, Samantha. Você que é amigo dele. O Ganjabili deu primeiro. Então... Ele deu primeiro. Bom, Samantha, responde a pergunta que eu fiz então sobre o seriado que você acompanha aí, meu. E ganha um beijo. Um beijo meu. O do Henry Paul também, claro. Do Eric Presley. Do Tocha. Samantha, você tem um... Você sabe que você tem um problema com baixista, né? Tocha tá aqui assistindo o programa. Ele ainda continua sendo baixista. Não parou, não. Ganjabili, tá aqui a parada, viu? E é da Tupã Instrumentos Musicais. Nosso certo? Amigo Luciano. Que tá fornecendo aí os prêmios, né? Para os programas que o Marcelo tá apresentando. Também enfim. apoia em Ripple Trio também. Isso aí, ó. Tá aqui, ó. Tupã. Muito bem. Vamos de... Elvis. Elvis. Antes de começar essa música, apresentar o pessoal que tá aqui com a gente hoje. Na batera, Sérgio Júnior. No contrabaixo, grande Diego Marx. Música.
Graziani. Satisfação enorme aqui dividindo hoje a TV SPL Paulo do Rock com o grande Henry Paul. Mateuzinho Canteiro, o mascote do Baú do Rock, vai sentar aqui do meu lado e vai ficar acompanhando o show aqui. Bom, você vai fazer aí o... vai olhar a banda pra mim, falou? Fica aqui do ladinho, aqui do meu ladinho. Essa é a Suspicion Man. Hoje a participação ilustre aqui do nosso querido Henry Paul. Thank you.
E essa a Samantha música... Taprosa aqui falou: ganhei. Marcelo, favor informar o Endel que ganhei os beijos e ele me deve um panetone. Ele sabe o motivo. Ah, é verdade. Devo um panetone. E a resposta dela qual foi? Deixa eu ver se ela ganhou mesmo os beijos. Sofia. É isso mesmo. E também ela falou aqui: sou mega fã do Matheus. Ó, o Matheus não tá aqui. Cadê a bandeirola, Eric? O Matheus tocando. Ah. Eu quero ver um baú do rock com o Matheus tocando guitarra, hein, ó. É, deveria, viu, Marcelo? Deveria. Você deveria forçar ele a participar. Se ele não tocar guitarra num baú do rock, vai acabar com as aulas de guitarra dele, né? Não, porque daí você acaba com... Você acaba com a escola. Acaba com a escola, só tem dois alunos na escola. Ele e a Mariana. E o Ganja Billy falou: nada melhor que chegar do trabalho, abrir uma Budweiser, ouvir um rock and roll e ainda ganhar prêmio. Só alegria. É isso aí, tá vendo? Bom final do ano pra ele. Bacana pra caramba aqui. Bom, galera, o nosso baú vai encerrando hoje e esse ano de 2011. Eu quero agradecer a equipe da TV SPL que me apoiou aí durante esses meses, né? De baú do rock. Eu curtindo muito mesmo, curtindo bastante, tá fazendo o baú. Muito feliz mesmo de estar aprendendo com a cada personagem que vem aqui, músico que chega aqui junto da gente, para fazer o baú comigo. Eu já toquei com bastante gente aqui nesse programa. E fiquei muito feliz de estar fazendo com todos eles. Agradecer a cada um deles que vieram aqui. Ao Igor, ao Gilvan. Vou falar já disso daqui. Fica frio que estou no meu momento clean, peraí. O Igor, Gilvan, o Bruno, Suspicion Band agora, o Eric veio várias vezes, o Henry também já fez com a gente algumas vezes aqui, o Chivas, The Uncles, Projeto Vento Solar, enfim, o pessoal que já esteve aqui comigo fazendo o baú. Agradecer a equipe da TV SPL, a Miriam, o Marcelo, a Débora, a Mariana, o Mateuzinho, que o pessoal me ajuda bastante, e o Tocha que hoje está aqui. Ele vai vir hoje aqui, ó. O Tocha chegando aqui na área. Ele vai fazer essa. Olha lá. Pedindo autógrafo. Bom, a verdade é toda essa... que ele é palmeirense, tá triste com o time. Essa camisa não vale nada, ele não. Vai jogar a camisa fora, não vale nada essa camisa. Os jogadores do time não são dignos do autógrafo. Pô, muito obrigado. Caraca, brother. Estica mais. Muito obrigado. A caneta não escreve. Então, pega outra aqui. Valeu. Essa aqui escreve. Ali, essa escreve? Então vamos de novo. Tá pegando aí? Grande Evandro Tocha. Isso aí. Esse cara tem história pra contar, hein? Nossa senhora. Em fevereiro a banda do Tocha vai estar no Toca Uma Palinha. Olha, eu vou pedir um autógrafo pra você. Como é que é o nome da banda, Tocha? Mo H. Mo H, então. A banda aí com o grande baixista Evandro Tocha. Evandro Leandro Tocha lá. Lá é Leandro Tocha. Mais Leandro que Tocha. É isso aí. E a banda Mo H, a banda aí do Tocheira. Baixista do Lados Opostos, lá fazendo o Mo H, na banda Mo H, com a sua galera aí. O som dos caras é muito legal, vale a pena. Quem não conhece, procura pelo Facebook lá. Um som bem bacana, viu? A cara do Tocha. Eu vejo o Tocha nesse som. Galera, então... Deixa eu fazer uma pergunta. Não vai tocar uma música com o Henry Paul e o Eric Prez cantando, não? Agora. Ah, bom, que eu falei, agora, pô, só falta ter esses dois aqui, nem vocês vão fazer um dueto aí, ó. Vai ser agora, cara. Você quebrou o clima, Marcelo. Ah, quebrei mesmo, que vocês vão ficar embaçando, não sei o que vai Marcelo acontecer. Marcelo, vem aperta, assim, ó. Eu não vi, cadê a pauta do programa aqui? Não tem aqui a pauta, meu? Pô. Pauta mole, hein? Isso foi foda. É o Enio que passa. Galera, hoje foi... Eu dei risada aqui antes de começar o programa, porque o Marcelo tava desesperado com o notebook, com a câmera, com o fio do ventilador e a Miriam secando a careca dele aqui. Vocês têm que ver essa cena, velho. Juro. Impagável. Pagaria lá. Pagaria todos os meus
os meus cachês de show, cara, juro. Porque essa cena foi, eu olhei aqui e falei, mano, eu tô vendo isso, cara. Foi sensacional. E ela tava séria, parecia que ele era o Elvis, assim, ela se cantou. Ele tava. Ela, mano, diga-se o Elvis em 77, na última canção do último show. One, né, Marcelo? One Shine Melody. Né, Marcelo? Que né, Marcelo? É isso. Meu, aí. Hoje tem, Marcelo. Hoje tem. Hoje não vai ter jeito. Hoje não vai ter jeito. Hoje... secadinha de careca. Vai aí, secar a careca hoje. Como disse o Gil, brother. Você vai secar a minha careca, brother. É, se você me dá... se você me dá... se você me dá, que papo é esse aí? Eu tô parecendo Papai Noel, mas não vou te dar nada, não. Galera, eu quero agradecer de verdade a todo mundo que tá no chat. Tem um avião aqui do River Ride, peraí. O Enzo jogando Atari aqui. Tempos de Atari, hein? Não é nem tempo do Marcelo. Nem o Marcelo jogou Atari. Eu jogava telejogo. Meu Deus. Nossa. Deus me livre, Marcelo. Telejogo e futebol de botão. Gênio. Gênios. O Gênios. É. É. Vou fazer aniversário agora, eu tô lembrando. Sabe? Galera, agradecer à TV SPL. É, nós que somos músicos independentes e gostamos de levar a independência como algo a ser feito na música, temos que dar muito valor à galera aqui da TV SPL, a força que eles dão pra gente, seja desde o tempo de lados opostos, agora nessa nova empreitada aqui sonora minha, o Baú do Rock com o Enrio, o Henry Paul, a TV SPL sempre que pode vai até o lugar em que a música independente está e recebe muitos músicos independentes aqui. Eles realmente merecem um apoio, merecem aí uma grande, sabe, um grande ano de 2012. Quero agradecer muito a todos vocês, muito obrigado mais uma vez, mais do que profissional, agora amigos de verdade. É, toda vez que eu venho pra cá, os caras podem me chamar toda semana, mas toda vez que eu venho pra cá, eu venho com vontade de fazer o programa, porque a gente recebe tanto não de vários lugares. O Henry Paul já passou muito por isso, todo mundo aqui é músico, já passou muito por isso. Henry Paul, ele só não veio fazer o papo de boteco, viu? Ah, é? Eu já vim fazer um papo de boteco, sim. Muitos anos. Muitos anos atrás. Quando o Zé jogava no Palmeiras. Quando o Zé jogava no Palmeiras. Quando o Palmeiras ganhava. Quando o Palmeiras ganhava alguma coisa, eu vinha. Agora chama e não vem mais, não sei porquê, viu? É, eu dei o tocha pra representar a gente. Né? É, gente, muito obrigado, TV SPL, muito obrigado por esse ano de 2011. E, cara, que 2012 seja aí repleto de muita luz e muita paz pra todos nós. Aqui na TV SPL tive a notícia que a CEPA é uma das notícias mais importantes, assim, incríveis da minha vida. A TV SPL, quer queira ou quer não, já faz parte da minha vida. Eu queria agradecer a todo mundo que tá no chat, acompanhando a gente, que sempre deu essa força pra gente. Agradecer a galera aqui da Suspicious Band, que agora tá incorporando aí o trabalho com a gente. Agradecer o Henry Paul por rockabilizar a noite de São Paulo, cara. Uma das melhores bandas que eu já vi tocar, de verdade. Falando sério. Não é mentira, galera. Mentiu, não agora. É demagogia. Você mentiu. Ele é a melhor banda de rockabilly. Obrigado, Marcelo, me parafraseando aí. Tá bom, então. Ender, meu brother. Obrigado por mais um ano, cara. Estarmos juntos aí. ELM, Centro Musical bombando, graças a Deus, pra 2012. Tocheira, mais um ano é nóis, cara. Tomara que ano que vem seja melhor mesmo. Tomara que seja melhor ano que vem. É, bem, gente, deixa muito eu dar obrigado. Um alôzinho só, você falou aí da TV SPL. É, esse é o último programa do Baú do Rock do ano, né? Amanhã tem ainda o programa Toca Uma Palinha com a banda Autogestão. E a TV SPL vai se despedir esse ano com esses dois programas aqui. E eu queria só falar uma coisa, fazer um pedido aqui para todo mundo que está assistindo aí, quem conhece, quem pode, quem não está assistindo, avisar aí também. Ajudar a TV SPL aí, porque não é fácil não manter essa TV. Nós estamos indo para o sexto ano de TV e estamos precisando de patrocinadores aí. Nós já temos o apoio da Tupan, que ajuda muito a gente aqui, com cabos, instrumentos, amplificadores da Tupan, que está aqui hoje, muitos microfones... Muita coisa o Luciano dá de brinde para a gente distribuir aqui. Isso é importante para ajudar a TV crescer. Então, pedir aí, se você que tem uma empresa, quer divulgar, nós estamos alcançando nos últimos meses aqui 250 mil acessos. Grande! Parabéns! Vídeos, né? Isso aí. Então, pô, vamos ajudar a gente a divulgar essas bandas aí, esse pessoal que faz aqui com carinho. Que você vê aqui, tem bandas que eu vejo chegar aqui, às vezes de ônibus, pessoal. Eles vêm carregando instrumento nas costas. E é uma coisa que emociona. A gente vai fazer shows por aí, a gente vê também bandas pagando para tocar, que não tem espaço para tocar, e a TV SPL dá esse espaço para tocar.
Então, você que tem uma coisa, gostaria de ajudar aí, entre em contato com a gente aqui. Você quer ter um programa também na TV SPL, procura a gente também para ter um programa. Vamos achar patrocinadores para ter esse programa aí. Estamos abertos aí a todos, esperamos 2012 estar abertos mais um ano. Tá, pessoal? Então, obrigado ao Endel por fazer o Baú do Rock aqui. Foi uma luta para ele fazer. A gente brigou muito para ele vir aqui fazer. Ele não aceitava a ideia, ficou com medo. Aceitou e tá aí, ó. Um programa fantástico, com uma audiência fantástica. O Henry Paul correu. Já chamei ele para fazer também, mas ele correu. Espero que um dia ele aceite vir fazer um programa aqui com a gente também. Todo o mesmo esquema dele, né? Do começo, né? Quem sabe, aí. Verdade. Porque o programa de Rockabilly, eu acho que ia ser um programa muito bom aqui pra TV SPL também. Muito legal. E o Marcelo, tenho orgulho de falar, eu, Eric, Endel e o Tocha, que tá aqui, nós três temos o orgulho de falar que desses 6 anos da TV SPL, 4 anos estamos juntos aí. Cara, o Marcelo foi no lançamento do meu primeiro CD com a TV SPL, foi na gravação do meu primeiro DVD ao vivo com o Lados Opostos. E quando todo mundo falou, não, a gente não vai, vocês são independentes, o Marcelo tava lá, chegou junto com a gente desde as 10 horas da manhã no Hangar 110, ficou, fez, aconteceu e, pô, desses 6 anos... até hoje. Eu tô levantando tua bola, cara, caraca. Verdade, 4 anos que estamos junto com a TV SPL. Muito obrigado por fazer com que a gente fizesse parte aí, indo pro quinto ano junto. Henry, tem considerações? Não, tenho, sim. O Corinthians foi campeão, o pentacampeão. Isso foi a maior emoção da minha vida esse ano. Inclusive, eu vou contar pra vocês isso aí. Não vale, né? Não, sempre foi pro Tocha. Nem tudo é perfeito, né? Não, mas ela tinha que ter um defeito, né? Tinha que ter um defeito. O cara é campeão brasileiro, tem defeito. Qual defeito, cara? Meu? Campeão brasileiro. Isso aí quando for vai ser um. O pessoal fica chorando aí. Mas tá tendo um mundialzinho da FIFA lá em Tóquio. Tá, depois e tem um aqui no papo de boteco. E tem um ao lado do estádio lá, montando memorial, e tá lá. Primeiro campeão mundial, Corinthians. Então, chupa, porco! Ainda bem que o microfone do Tocha tá cortado, ninguém escuta o que ele fala. Galera, o Baú do Rock, quem tá comigo aqui? O Baú do Rock vai ficando por aqui, fazendo a saideira aí, com Eric Presley, Henry Paul e a banda Suspicion Band. Né? Tocha, Débora, Miriam, Marcelo, Mariana, Matheus, valeu mesmo. A galera do chat, a Livinha também tá ali, né? A Livinha e o meu sobrinho, ou minha sobrinha. Samantha, Ganjabini, o Luciano da Tupã. A Luciana lá de Aparecida. A Luciana, a galera que tá aí, Adriana Bertin. Samantha Reis. Sayuri, não sei se tá aí ainda. Beijão. Quem mais? H2O. Ale Dixon, todos vocês aí do chat, meu, valeu mesmo. O Baú do Rock encerra o ano com rock and roll, nação roqueira. Vamos ficando por aqui. Baú do Rock mandando um beijo no coração de vocês. Juízo no Natal, juízo no Ano Novo. Nos vemos em 2012. Mais uma vez, Suspicion Band com Henry Paul Trio. Henry Paul, no caso aqui hoje. Né? Mas ele tá com a camisa da empresa, ó. Camisa da empresa. É isso aí. Feito pela Drica. Beijo pra Drica. E o... qual é o nome do... É o Edson. É o Edson. Edson Rocker Jr. O Edson Rocker Jr. O novo integrante do Henry Paul Trio. Vamos fechando com Eric Presley. Valeu, Nação Roqueira. Boa noite a todos. Yeah. Fuck!
goodness, great, great balls of fire!